nada. É o bar aqui embaixo. Vai pro canto aqui atrás, pô. Tá pesado, mas que vai ser assim. Eu vou pegar aqui já. Então. Você tá aqui já. Caraca, diamante, mano. Esse Nelto. M3. PR, legionária. Tá na ponta ali, mano. Tá na ponta. Vamos fazer vários trades aqui? Eu tô aqui dentro, pô. Já tô aqui dentro já. Então eu vou ficar aqui esperando aí. Ai, meu ovo. Aí, tá atrás de você aí. Tá aí onde você tá, Raí. Opa, nasceu um aqui, ó. Vou tentar pegar esse primeiro aqui, ó. Pega, pega. Aí na ponta, pesado. Pesado, será que atrás da sua costa, sua costa. Desvia dele. Bora pra base. Base, base, base. Tá mais um, tem mais um, hein? Legionária. Tô ligado, tô ligado. Tem mais um aí. Tá bem, vem. Tá vivo. Tem mais um. Tá vivo. Não vai fazer um galpão não, se tiver lá. Tomar no filho da puta. Depois reclamar, é porque é só pesado. Pesado, tomar no cu. Tá aí, Soraka, ele tá aí, Soraka. Tá aí pelo lado esquerdo aí. Não, ó, segura, caralho, só ganhando. Não vou pra cima não, vou puxar a retoma pra cá, ó. Porra, quem tá usando toda hora aí, velho? Atendi na estante e ninguém respondeu nada. Tá chato já. Não vai não, quem tá lá fora, quem tá lá fora? E aí, Uzi? Tem alguém toda hora ligando aí, Uzi? Beleza, liga pra mim aí, Uzi. Liga no particular aí. Ei, de tiro não, tira o... A gente dá liga dele, tira. Aí, será? Do lado esquerdo, será? Mais um.
quase matou esse cara, não. Ai, eu tô preso aqui. Boa. Porra, boa, até morri. E ele morri. Tá tudo bem atrás. Bem atrás. Ai! Ai! Que chupa, filho da puta. Me lame, macaco. Me lame também, mano. Me lame, ó, mané, trouxa. Tô pesado com teu cu, toma. Bosta nesse cu também. Toma HS, HS, HS. Filho da puta. Ah, tá dançando, depois tu tá tomando uma bilada de 30 e 1 a 19. Os dois saíram, os dois. Eu vou pegar ele. Porra, ele pegou ainda, cara. Mas, os dois. Ah, vai!